Olá, estudantes de Porto Seguro. Estamos aqui hoje em Salvador, alunos do Colégio Modelo e do CEPS, unidos para poder lutar por nossos transportes escolar na cidade, para que tenhamos mais transporte escolar e mais segurança nos nossos colégios, devido ao fato que aconteceu com um estudante da nossa rede. Desde já, queremos agradecer primeiramente a Deus, segundo o nosso prefeito, por estar disponibilizando essa vinda para cá, para lutarmos pelos nossos direitos como estudantes. E queríamos dizer também que somos contra qualquer tipo de manifestação que possa vir acontecer, pois estamos aqui para poder resolver isso. A luta é por um todo, todos juntos na busca de uma solução imediata. Jerônimo, nos atenda amanhã. Muito obrigado, prefeito! Valeu, prefeito!